Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sérgio Lopes do canal MS Dicas Automotiva com mais uma dica. Celta com um barulho muito estranho ao ligar o motor, um barulho, um roncado, um ruído semelhante ao ruído, ao roncado de rolamento estragado, tá certo? Isso com o motor na marcha lenta mesmo, a gente funciona o motor, deixa ele ali na marcha lenta, funcionando, freio de mão puxado e tal, e a gente consegue ouvir esse barulho, inclusive muito alto, tá bom? Muito alto mesmo, que incomoda bastante, tá bom? Então, o que pode ser isso, como solucionar o problema? Então, lembrando aí que essa dica que a gente vai dar, tá? Vai servir para toda a linha Chevrolet, sem exceção, tá? Toda a linha GM Chevrolet, sem exceção. Corsa, Celta, Prisma, Classic, Cobalt, Onix, gente, Cruze, Meriva, Zafira, gente, todos os veículos, sem exceção da Chevrolet, seja ele com qualquer motor, seja 1.0, 1.4, 1.6, 1.8, 2.0, seja o que for, tá bom? E tudo que eu falar aqui também vai servir para todos os outros veículos de todas as marcas e modelos e com qualquer motorização. Beleza, pessoal? Então, gente, eu quero começar esse carro aqui, como eu já falei para vocês, ele é um Celta, o ano dele é 2011, tá certo? Ele tá com esse problema, tá certo? Eu já identifiquei o que é e eu vou comentar um pouquinho com vocês, né? E mostrar para vocês o que é o problema. Mas antes, deixa eu ir aqui dentro que eu quero funcionar o carro para vocês ouvirem juntos aí comigo, né? O som que tá fazendo, barulho que tá fazendo. Ó, vamos funcionar aqui. O carro tá com 157 mil quilômetros rodados, tá certo? Ó, gente, já dá pra perceber aí, ó. Não sei se vocês estão ouvindo aí um roncado, um ruído igual um rolamento estragado. Deixa eu ir aqui na frente, vamos juntos ali na frente para vocês ouvirem. Ó, gente, dá pra perceber aí o barulho muito alto, muito estranho. Eu sei que tem muitas pessoas totalmente leigas, né? Pessoas que realmente não sabem a diferença de um rolamento bom para um rolamento estragado, ou não sabem diferenciar o barulho, o som desse motor aqui, tá? De um motor quando está normal para um motor quando está fazendo barulho. Mas enfim, tá fazendo muito ruído, muito barulho. Para os que são da área aí, com certeza estão aí falando nesse momento: nossa, que barulho, cara, que barulho é esse? Com certeza vai ter muitos aí falando isso, tá? Mas deixa eu aqui desligar o motor do carro para eu comentar com vocês sobre esse problema. Detalhe, gente, é o seguinte: é que quando o motor aquece, esse barulho aumenta, tá? O motor quando aquece, esse barulho aumenta ainda mais, fica quase que insuportável, fica um barulho muito alto. O carro vai a 100 metros de distância e você não escuta o barulho do motor, mas escuta só o roncado de longe. Faz muito roncado, muito barulho, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Então, quem acompanha o canal sabe que eu gosto de falar tudo, né? Mostrar tudo e falar e comentar tudo que provoca esse sintoma, esse roncado, esse ruído aí de rolamento estragado, tá bom? Então, aqui na frente do motor, nós temos aqui a correia do alternador, né? Conhecida também como correia auxiliar de acessórios, ou simplesmente correia de acessórios. E nessa correia nós temos ali o rolamento ali embaixo, ó, um rolamento tensor da correia do alternador ou da correia de acessórios. Se esse rolamento estragar, tá? E geralmente aí a média para um rolamento desse estragar, ele roda aí entre 50 a 80 mil no máximo. Ele já começa aí fazer barulho, já começa a zoar, roncar, tá certo? Então fica ligado nesse rolamento aí. O certo é desmontar a correia e verificar se o rolamento do tensor da correia do alternador está estragado, tá bom? Outro rolamento também que pode provocar esse ruído, esse barulho aqui na frente do motor é o rolamento do alternador, o próprio rolamento do alternador. Esse alternador ele tem dois rolamentos, ele tem um menor e um maior,
tá certo? O maior fica na parte da frente e o menor fica na parte de trás. Qualquer um dos dois se estragar, fica fazendo também esse barulho alto aí de roncado e rolamento estragado, tá certo? Então, como é que sabe? Desmontando a correia e verificando se o rolamento está estragado, tá certo, pessoal? Uma outra coisa que pode ocorrer também é a bomba de direção hidráulica, tá? Uma bomba de direção hidráulica, ela pode também fazer esse barulho, esse roncado de rolamento estragado. Pode dar algum problema interno dela e ela fazer esse barulho de rolamento estragado, tá certo? Então a solução é reparar a bomba, trocar os reparos ou substituir a bomba por completo, tá bom? Uma outra coisa que pode ocorrer também é o nível do óleo da direção hidráulica, tá? Esse óleo aqui tá baixo. Se esse óleo aqui baixar por conta de vazamento, isso aqui tá no nível, não tá baixo. Então se ele baixar, a bomba de direção hidráulica vai ficar fazendo um roncado, um ruído, parecendo um rolamento estragado, confundindo você, tá certo? Então verificar se o óleo ali da direção hidráulica não está baixo, tá bom, pessoal? E verificar se tem vazamento. Se ele baixar é porque tem vazamento, porque normalmente esse óleo não é para baixar, ele não baixa. Então vai ter vazamento ou no fundo dele, na abraçadeira, ou as mangueiras aí rachadas, né, vazando óleo, ou a própria caixa de direção hidráulica ali vazando óleo ali para dentro das coifas ali, tá? Porque às vezes nem pinga no chão, vaza, ela fica vazando para dentro da coifa, nem cai no chão, e aí confunde. E você pensa que a caixa tá normal, mas quando você aperta aquelas coifas ali, ó, no fundo ali, ó, aqueles guarda-pó, porta-poeira, quando você aperta ele espirra óleo para todo lado, tá bom? Então provando aí que tá vazando óleo pelo reparo da caixa de direção, tá? O certo é fazer o que? Ou substituir a caixa de direção completa ou fazer o reparo dela, tá bom, pessoal? Uma outra coisa aqui na frente do motor que faz aí esse barulho de rolamento estragado é o rolamento do compressor do ar-condicionado, tá? Ele não dá para ver bem daqui, mas ele tá lá embaixo ali, ele fica por baixo da bomba de direção hidráulica. Deixa eu baixar aqui para eu mostrar para vocês. Vou abaixar aqui. Eu quero mostrar o compressor. Tá aqui, pessoal. Isso aqui, ó. Esse aqui é o compressor do ar-condicionado. Tá certo? Então tá aí, ó. Essa peça aqui. Ele tem um rolamento, que esse rolamento aí, com o tempo de uso, estraga. E ele faz esse barulho aí, roncando aí, zoando. Faz esse barulho, tá bom, pessoal? Então vamos levantar aqui pra gente continuar falando. E aqui, gente, é o seguinte. Tem uma observação a se fazer nesse carro aqui, que é a seguinte. Esse carro foi trocado correia dentada, o rolamento tensor da correia dentada, foi verificado bomba de água, foi trocada a correia do compressor, a correia do alternador, foi trocado o rolamento do tensor da correia do alternador, foi verificado a bomba de água, foi verificado o rolamento do alternador e foi verificado o rolamento do compressor do ar-condicionado, isso há 6 meses atrás, tá certo? O carro rodou aí uns 7 mil e poucos quilômetros, depois de ter sido feita essa revisão, que inclusive foi eu mesmo que fiz, tá bom? Na ocasião, a única observação que eu havia feito, né, para o proprietário era que o rolamento do compressor do ar-condicionado já estava assim, sinalizando, começando no comecinho, no início ali, tá? No início mesmo, tá? De um problema que seria assim, ele já estaria começando a zoar, fazer um roncadozinho mais baixinho, pouca coisa, tá certo? Mas isso já era um motivo suficiente para também trocar o rolamento do compressor do ar-condicionado. Esse tipo de serviço eu não faço, ele teria que levar em uma outra oficina na ocasião lá, né? Que mexe com o compressor do ar-condicionado, para poder fazer, para sacar ali o rolamento, fazer a troca do rolamento, enfim. Certo? Só que aí não foi feito e o carro rodou aí esses 7 meses aproximadamente e agora voltou com esse barulho aí enorme que eu mostrei para vocês, tá bom? Esse barulho aí de rolamento estragado. E aí, gente, eu desmontei tudo, eu não mostrei para vocês um pouco mais cedo. Eu tô fazendo esse vídeo aqui à noite, mas durante o dia eu desmontei esse carro, desmontei a correia e tal, e de fato o rolamento do compressor do ar-condicionado está ruim. Na verdade está muito ruim, ele agravou muito, agravou até mais rápido do que eu imaginei que agravaria, né? Então assim, rodou uns 7 meses, mais ou menos uns 7 mil quilômetros por aí, enfim. E aí ele agravou, tá certo? Tá fazendo esse barulho. Só que esses compressores aqui de ar-condicionado do Celta, do Corsa Classic,
tá certo, do Prisma, né, esses compressores Delphi, que equipam esses motores VHCE, eles têm um problema com ele, que geralmente, na grande maioria das vezes, quando ele estraga o rolamento, ele também estraga o pescoço ali da carcaça do compressor do ar-condicionado, onde o rolamento vai. Ele estraga também, ele abre folga ali. De sorte que não presta para trocar somente o rolamento. Você tem que trocar o rolamento e também a carcaça do compressor do ar-condicionado, tá bom? Então o problema desse carro é justamente isso. Tem que trocar o rolamento do compressor do ar-condicionado e trocar a carcaça do compressor. Eu fiz um vídeo mais cedo, quando eu estava desmontando, a correria foi grande, não deu tempo para gravar, eu estou gravando agora à noite, mas na ocasião eu fiz um videozinho mostrando apenas, girando ali o rolamento, mostrando a folga também, que eu vou mostrar para vocês agora, então acompanha aí. O problema do carro é o rolamento do compressor do ar-condicionado e também a carcaça, a carcaça frontal do compressor do ar-condicionado. Olha o barulho aqui, ó. Tô girando bem devagarzinho com a mão aqui, com a correia no lugar, ó. Certo? Mas se trocar só o rolamento não presta, porque, olha, deixa eu mostrar aqui a folga que tá. Deixa eu pegar aqui outro ângulo aqui. Ó. Então uma folga muito grande aqui na carcaça, que é onde pega o rolamento. Aí o rolamento fica quase que rodando com tudo, sem ter fixação. Então se trocar só o rolamento, essa folga vai ficar indo e vai quebrar de novo. Então tem que trocar o rolamento e a carcaça do compressor. Tem que arrancar o compressor fora, desmontar tudo. Tirar o gás do ar-condicionado, desmontar o compressor, trocar a carcaça, trocar o rolamento, remontar, colocar gás. Aí esse serviço realmente eu não faço aqui. Então é isso, pessoal. Então é isso. Como vocês viram aí no vídeo, tá certo? O rolamento está estragado, está zoando, roncando muito, fazendo muito barulho. Como vocês viram, eu girando na mão, faz esse roncado todo. Vocês imaginem aqui no giro do motor aí, né? De aproximadamente entre 900 e 1000 RPM na marcha lenta, né? Ou quando se acelera, né? Vai para, sei lá, 2, 3 mil giros quando você está andando com o carro, né? 1500, enfim. Então, com o giro do motor, esse barulho, lógico que aumenta muito mais ainda. E também, principalmente quando o motor aquece, tá certo? Então, se na mão faz isso, imagine com o motor, né? Então, como eu comentei, como eu já falei, torno a falar, solução desse problema, nesse carro aqui especificamente, substituição do rolamento do compressor do ar-condicionado, bem como a carcaça do compressor do ar-condicionado. E aí vai ficar 100%, não vai dar problema mais, tá bom, pessoal? E esse, como eu já falei, torno a falar, é muito comum esse problema nesse tipo de compressor da linha GM, tá bom? Compressor Delphi, se você pesquisar aí no YouTube vai ter vários vídeos, várias pessoas comentando, falando, mostrando esse mesmo problema aí de Celta, de Prisma, com o pescoço aí, com a carcaça do compressor estragada, que tendo que ser trocado também. Beleza, pessoal? Então, era isso aí que eu tenho para falar para vocês. Eu espero que eu tenha conseguido ajudar de alguma forma com essas dicas. Se eu conseguir te ajudar, por gentileza, deixa seu like. Pra gente ele é importante demais. A gente ajuda com as dicas e vocês nos ajudam com o like de vocês, tá bom? Se você é novo no canal, tá chegando agora, caiu de paraquedas aqui, então, por favor, gente, para dar uma força pro canal, se inscreve aí no canal também, tá? É muito importante a inscrição de vocês aí pra mim, tá bom? Então se inscreve e não esquece de ativar aí o sininho das notificações para o YouTube te avisar todas as vezes que a gente postar um vídeo novo, tá bom? Na descrição desse vídeo eu também deixei aí o link aí do meu perfil do Instagram, para você clicar e conhecer lá meu perfil. Tá pequeno, tá começando agora, então se você puder ir lá e seguir a gente também, eu agradeço demais, agradeço de coração, tá bom? Então, meu muito obrigado, tá? Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal MS Dicas Automotivas.